preciso esperar. Está acabando. Preciso esperar. Não tenho fúria suficiente. Thank you.
Ainda não estou. Minha fúria está acabando. A fúria está acabando.
está acabando. Rowan, negligenciado por um sacerdote tolo. Minha querida criança, eu sinto muito. Eu deveria ter sido um pastor melhor. Nunca deveria ter evitado você. Eu rasguei você. E como
encontrei seu cadáver. Chorei, lamentei. Meu coração parou quando seus olhos se abriram. Mas não foi vida que moveu o seu. As feras profundas que habitam aqui erguiram seu corpo com uma magia tão suja. Eu precisava matar você, mas tentei lhe dar uma morte mais indolor que a sua primeira. Onde quer que sua alma esteja agora, que a luz lhe proteja, como eu não pude. Thank you.
bolsas estão cheias.